Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, nós temos a graça de estar juntos para tratar os assuntos da vida da Igreja, a partir das propostas que me chegam, das perguntas que vocês nos enviam. Nós temos a possibilidade de conversar, de buscar juntos as respostas às questões que nos são apresentadas. O ponto de partida da nossa conversa desta quinta-feira é o Beato Paulo VI, Papa Paulo VI, que foi há poucos dias declarado beato pelo Papa Francisco. Um escrito do cardeal, antes de ser cardeal, Montini, em 1931 ainda, ele escreve aquilo que eu leio para vocês agora. Desejo que a minha vida seja um testemunho à verdade, para imitar assim Jesus Cristo, como convém à minha pessoa. Ele se referia a João 18:37. Pilatos disse: então tu és rei? Jesus respondeu: tu dizes que eu sou rei. Eu nasci e vim ao mundo para isto, para dar testemunho da verdade. Todo aquele que é da verdade, escuta a minha voz. Por testemunho, continuava João Batista Montini, que veio a ser o Papa Paulo VI. Por testemunho, entendo a custódia, a busca e a profissão da verdade. Custódia quer dizer guardar, tomar conta. Busca, ir atrás, desejar e professar a verdade, falar a verdade, dizer o que corresponde à verdade. Por verdade, a adesão a qualquer realidade inteligível, alguma coisa que eu possa compreender. E continuava ele: por conseguinte, Deus, suma e primeira verdade que em si subsiste, Pai, Filho e Espírito Santo. E tudo que em mim e fora de mim pode ser objeto de conhecimento e de expressão, e por toda a luz que me foi concedida, da natureza e da graça, pode ser possuído, aproveitado e manifestado pelo meu Espírito. Que visão linda da verdade! Ele não começa com uma percepção individualista da verdade. A verdade sou eu. Qual é a minha verdade? As pessoas hoje usam muito isso, a sua verdade. Não, ele parte da verdade, que é o próprio Deus. Era 1931, quando João Batista Montini redigiu essas anotações, que tomam o título de um versículo do Evangelho de São João 18:37. E a partir daí, ele desenvolveu diretrizes de vida que se desenvolvem em quatro pontos. E são essas diretrizes de vida que eu quero propor a mim e a vocês, para que nós gostemos da verdade. A nossa vida seja testemunho da verdade. Quatro perguntinhas. Diante de todas as decisões que vamos tomar, a fim de buscarmos sempre a verdade. Diz assim: o quê? Por quê? Como? Para quem? Com quem? São cinco perguntas, não quatro. Eu devo tomar uma decisão. Alguém quer escolher uma
uma profissão, ou quer tomar uma decisão em relação ao seu trabalho, ou em relação à sociedade, primeira pergunta, o quê? Ter as ideias muito claras. O que eu tenho diante dos meus olhos? O que eu tenho para decidir? O quê? Descrever as coisas com muita clareza. Quando eu converso com as pessoas que vêm em busca de orientação, de direção espiritual, eu gosto de ouvir a pessoa que descreve a sua situação. Ela põe assim à mesa a situação que vive. O quê? Então, saber fazer esta pergunta. Mas é necessário também perguntar por quê. Por que eu vou fazer esta viagem? Por que eu gastarei esse dinheiro? Por que eu vou fazer tal curso? Uma vez eu conversava com um jovem indígena e a pergunta era o curso que ele iria fazer. Ele estava terminando o ensino médio. E ele dizia que, para escolher o curso, ele queria saber o curso que poderia contribuir a que ele ajudasse o seu povo, para construir melhor o seu povo. Então não era um interesse individualista. Por que fazer aquele curso? Terceira pergunta, como? Que instrumentos eu tenho à minha disposição? Quando eu falo do como, eu preciso perguntar se eu tenho as condições de tomar aquela decisão, se eu tenho a condição de empreender aquela determinada tarefa a que me propus, como fazer, com que meios, de que jeito eu posso agir, como? Outra pergunta linda e importante, para quem? Porque a pessoa fazer as coisas para a própria vaidade ou para o próprio orgulho, ela não edifica nem mesmo a si mesma. Para quem? A quem vai servir aquilo que eu quero fazer, aquela obra que eu quero realizar, aquela atividade na minha comunidade? Para quem vai servir? E a outra pergunta importante, com quem? Para que eu não faça as coisas isoladamente, para que eu não haja sozinho, para que eu compartilhe os meus sonhos, as minhas perspectivas de ação, para que eu me faça ajudar e ajude os outros. Perguntas feitas por João Batista Montini. Então era padre João Batista Montini. Depois veio a ser bispo, cardeal, papa e hoje bem-aventurado, beato. Perguntas que orientaram a sua vida. Um apaixonado pela verdade. Desejo que a minha vida seja um testemunho à verdade. E para que ele buscasse este espírito da verdade, ele fez essas perguntas importantes. O que eu quero fazer? Por quê? Como? Para quem? Com quem? Nós precisamos aprender a refletir, pensar e pesar as nossas ações. Vale para o nosso dia a dia. Vale para construir, edificar um ambiente mais adequado às outras pessoas. Vale para a gente viver na nossa família. Vale para nós cristãos vivermos em nossa comunidade paroquial, vale para a profissão, vale para as pessoas pensarem melhor e não improvisarem, não se precipitarem em suas ações. O quê? Por quê? Como? Para quem? Com quem?
eu encontrei essas perguntas do Beato Paulo VI e elas me fizeram muito bem. E por isso eu quis, em homenagem a ele que foi beatificado há pouco tempo, foi o primeiro Papa que eu tive a alegria de ver de perto quando fui estudar em Roma nos anos 70, eu quero deixar este testemunho da grande paixão pela verdade do Papa Paulo VI e reconhecer a importância que a sua figura, a sua história, o seu exemplo deixam para toda a Igreja. Permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, nós queremos continuar a responder perguntas que nos foram enviadas. Eu trago aqui mais algumas perguntas de um senhor que costuma mandar várias questões para nós. Chama-se o senhor Raimundo Arruda Filho. Ele fez algumas perguntas, foi na ocasião do Círio e não foi possível respondê-las naquela ocasião. E eu quero, a partir das perguntas dele, tecer alguns comentários. Senhor Raimundo, o senhor perguntou se Nossa Senhora foi concebida sem a marca do pecado original. É verdade, é aquilo que a fé da Igreja professa. Nós temos lá no chamado Proto-Evangelho, no livro do Gênesis, a profecia de que haveria uma inimizade entre a descendência da mulher e a mulher. Essa descendência se realiza em Nossa Senhora. E lá no Evangelho de São Lucas, Nossa Senhora é saudada como a cheia de graça, que caritomene. É a única pessoa na Sagrada Escritura que ganha esse título. E desde os primeiros tempos, a Igreja já professou essa certeza de que Nossa Senhora, em previsão dos méritos de Cristo, o senhor até cita a certa altura que o Espírito exulta em Deus, que é Salvador. Nossa Senhora não é uma deusa, Nossa Senhora é uma criatura, ela é salva. Em previsão dos méritos de Nosso Senhor Jesus Cristo, é que ela foi preservada da mancha do pecado original. Mas, como todos nós, ela é salva, ela é redimida por Jesus, o seu Filho amado. E Maria, sim, faz parte da fé da Igreja, quando diz o dogma da Imaculada Conceição, que ela ficou isenta dessa sentença, porque ela foi preservada do pecado original. E a Igreja concorda com ícones de Maria pisando na cabeça da serpente, exatamente por causa da palavra lá do livro do Gênesis. Aliás, é bom nós recordarmos que os ícones, as pinturas, as imagens, elas evocam sempre uma realidade. Ela nasceu sim sem o pecado original, ela foi concebida sem o pecado original, é a fé que a Igreja professa. E aí, o senhor escreve assim, que quebrou em si a maldição da influência da serpente, o diabo. Vejam só, porém inimizade entre ti, o senhor mesmo cita, entre ti e a mulher, entre a tua descendência e a dela. Essa lhe ferirá a cabeça e tu ferirás o teu calcanhar. Então, foi Maria quem pisou a cabeça da serpente? Então, se não foi, a imagem de Nossa Senhora da Conceição é um engodo. A senhora, o senhor perceba uma coisa, as imagens projetam aquilo que está no texto da Escritura, exatamente mostrando a realidade, essa inimizade, que nós podemos usar uma outra expressão,
pecado não passou perto dela nem de raspão. A profecia se cumpriu, é claro, na redenção realizada por nosso Senhor Jesus Cristo. Ali se realizou plenamente esta vitória sobre o mal. E a Virgem Maria, por um privilégio, por uma escolha justamente para ser a mãe do Salvador, Nossa Senhora foi preservada pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo da mancha do pecado original. Depois o Senhor toma da ladainha de Nossa Senhora algumas expressões. É curioso, Senhor Raimundo, que a gente precisa alargar um pouquinho o nosso horizonte para entender as coisas. Quando eu gosto de alguém, eu teço elogios. E teço elogios, eu chamo porta do céu, está na ladainha de Nossa Senhora. E quem que é a porta? É Jesus. Eu sou a porta. Então nós estamos tirando de Jesus o fato dele ser a porta de acesso ao Pai, de forma alguma. Nós estamos fazendo um elogio, porque sabemos que Nossa Senhora se torna esta porta, essa estrada, através da sua presença, do seu exemplo e da sua intercessão. Saúde dos enfermos, refúgio dos pecadores, consoladora dos aflitos. A Igreja ensina, no Concílio Vaticano II, que a intercessão de Nossa Senhora não rouba nada de Jesus, ao contrário, aponta e conduz a Jesus, como nós percebemos lá no episódio das bodas de Caná, quando Nossa Senhora leva as nossas necessidades a Nosso Senhor. Santa Maria, Mãe de Deus. Os concílios que trataram sobre Jesus Cristo, os concílios que trataram sobre a natureza de Jesus Cristo, que é verdadeiro Deus e verdadeiro homem, afirmaram com toda clareza que Jesus Cristo é Deus. Nossa Senhora é mãe de nosso Senhor Jesus Cristo e Jesus Cristo é Deus. Por isso, com muita propriedade, nós podemos chamar Nossa Senhora de Santa Mãe de Deus. Um pouco, algumas indicações que eu lhe faço, Senhor Raimundo, certamente pelas suas leituras, pode ser que o Senhor tenha sido também muito influenciado por outros grupos religiosos, mas eu lhe agradeço pelo fato de o Senhor enviar estas perguntas que servem para esclarecer também a muitas outras pessoas que com certeza têm interrogações semelhantes em seu coração. Caríssimo irmão, caríssima irmã, eu quero aproveitar para conversar com você sobre uma realidade. Você já está vendo as informações que nós estamos colocando em nossos meios de comunicação sobre a Fazenda da Esperança. Nós ganhamos uma área lá em Mosqueiro, onde está sendo instalada a Fazenda da Esperança. Temos recebido muitas pessoas que já procuram a Cúria Metropolitana, desejando encaminhar candidatos para a Fazenda da Esperança. A fazenda não está pronta. Graças a Deus, nesses dias nós terminamos a construção da primeira casa que vai ser usada na missão de instalação da Fazenda da Esperança. A casa já está pronta, agora precisamos mobiliar essa casa. Depois, a estrada está sendo encascalhada nesses dias. Estão sendo construídas duas pontes. Chegaram nessa semana os postes para a energia elétrica. Se Deus quiser, no mês de fevereiro de 2015, acontecerá o mês de missão, um mês no qual pessoas ligadas à Fazenda da Esperança passarão o mês para começar a implantar as estruturas da Fazenda da Esperança lá em Mosqueiro. Não temos ainda a previsão de quando
poderemos inaugurar a Fazenda da Esperança oportunamente, nós comunicaremos adequadamente para que todos participem. Por ora, nós precisamos pedir muita ajuda de vocês. Nós precisamos de camas, precisamos de colchões, precisamos de fogão, geladeira, os móveis da casa. Nós vamos terminar agora essa primeira casa e vamos começar a construção das outras casas, porque é um centro que deverá acolher um número maior de pessoas que querem buscar este acompanhamento. Por ora, nós estamos encaminhando pessoas que nos procuram para as fazendas de Bragança e de Óbidos, justamente porque temos uma grande necessidade de pessoas que querem ter este acompanhamento na Fazenda da Esperança. Eu agradeço muito a todos que estão manifestando tanta presença, tanta solidariedade, tanto carinho com essa iniciativa da Fazenda da Esperança. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.